Watch my back. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Watch my back. 4, 3, 2, 1.
will fuck. Acabem com eles, soldados. Já vai ser. Acabem com eles, soldados. Me dê cobertura. Mantenham o foco. Soldado. Nah.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mantenha o foco. Bom trabalho. Preciso de ajuda. Boa, soldado. Jamais serão. Preciso de ajuda. Boa, soldado. Boa, soldado. Watch my back!